molhadinha. Você põe no, junto com o alho pra você sufocar, pra você ver. Essa árvore aqui é aquela... Unha de vaca. Unha de vaca, mas ela é da cidade, né? É da cidade. Não é aquela que do mato que tem o espinho, né? É. O negócio que eu falei pra ele que é... A erva passarinho é aquele. O qual? Esse que tá aqui no galinho, ó. Essa, aí, ó, esse aquela cipozinho. Ali, já sei, já sei, já sei. Então é ela no cambará, no tarcambará preto. Quando ela dá no cambará. Ela é remédio, agora aí ela é remédio, mas não sabe pra quê. Entendi. Quando ela dá no cambará, aí que ela serve. Ela é remédio para resfriado, assim, pneumonia, essas coisas. Eu uso até quando eu tenho, eu uso ela também assim, eu não espero ficar ruim, para sentir mal, para mim tomar o remédio, não. Eu tomo remédio para não vir. Aí a gente toma o chá do cambará, pronto, aí essa dorzeira que dá no corpo, assim, isso aqui ó, é o chá do cambará. Tá. Eu tava falando para Dona Maria Aparecida, para o senhor tomar chá de erva de São João, quando você estiver com dor no pé, ela é boa para essas dores também. Sim. Esse tipo de tem, dor. Aí, a erva de São João é esse aí, né? Aqui é a florzinha aquele ali. É, aquele ali mesmo. E esse cachorrinho aqui, como que chama? É, princesa. Princesa. Ela que toma conta daqui? É, a princesa e o pingo que toma conta. A princesa os dois. E o pingo, é. Os dois perigosos. Eles que foram receber nós. Não, faz barulho lá na porteira e já vai encontrar. Já sabe quem é, né? E esses inhame aí é inhame Japão ou não? É, ele é Japão, mas é, eu não sei bem a qualidade dele, não. Aí tem um ali que é o Japão, que dá aqueles redondos, grandes. Ah. Agora esse um que tá aí, ele dá assim, mas dá comprido. Dá daí comprido, não, é. Ele dá mais em lugar de brejo, não dá, não? É, mas em lugar de brejo. É. Ele aqui, ele não se dá bem, não. Não, é, eu tô já vendo... Já o outro Japão gosta do lugar desse lugar, sim, é isso mesmo. Eu quero ver a casa que o seu filho fez ali. Aqui, olha bem, pra você ver. Esse aqui. Oi. É do Japão, olha. Esse do talo branco. Ah, o talo branco ele gosta mais daqui mesmo. É, então, ela tá até mais bonita. Ali tem outro pé tem ali. Tem outro também, né? O talo verdinho. Onde o senhor falou que tinha a gila grande que o senhor falou? Ah, é aqui, quer ver? Vamos lá. A gente morava na outra eu não casa, vi, eu passei, não vi. Acho que eu tava prestando atenção a vocês aqui. E dá um doce gostoso, né, a gila? Eu nunca comi doce de gila. É, é gostoso. Essa laranja é laranja comum que tem aqui, não? Aqui em cima? Ah, aqui. Posso subir? Pode subir. Aí, ó, o dula de casa. Nossa, parece uma melancia, né? Parece. Nesse ponto dá pra comer igual a abobrinha, não? Não, aí nesse ponto... Já tá mais dura, né? É, já tá mais dura. É. Nossa, olha que linda ela. Ela é muito bonita. É, aí de pendurada ainda, duas, ó. Nossa, ela dá de pendurada, gente. Que legal. Ó, não tem nem medo, né? Deixa eu filmar lá que tá bonito. Olha quanta gente! Ô, seu Antônio, faz o que com isso aqui depois? Vocês usam a cabaça dela? Não, essa aí não é isso, não é isso. Faz o doce, aí a casca dela sai tudo miudinho, porque ela é dura. Então até para fazer o doce dela, eu uso cortar ela com a chave de fina, faz um buraquinho. Aí você enfia a farinha, vai coisando e vai espirrando. Aí ela fica só ela, branquinha dentro. E aí o senhor pega com o neto e vai fazer careta pendurada nas árvores. É, eu vi lá aquela que eu vi ali embaixo. Então, mas dá um doce muito bacana isso aqui. E quando é verdinho, aquela um que você viu, que aquilo é para comer também. É uma delícia. É, ela é cozida, ela tem o sabor de milho verde cozido. Ah, é? É a mesma coisa do milho Nossa, verde cozido. Então deve ser muito gostoso. É. E o outro, esse aqui é o mais... Como é que eu falo? Esse aqui é o mais... é o mais caipira das plantas, é o mais caipira. Ela nasce aqui e dá, não precisa... Não precisa nem plantar nada, de novo, porque não precisa, ela não precisa pôr esterco, não precisa pôr adubo, não precisa pôr nada. Então, isso aí é uma planta que dá em lugar frio. O senhor já viu dar em lugar mais baixo? Não. Não dá, né? Não. É lugar frio. Ali no São Bernardo tem a terra lá. Eu falei pra ela, falei, não precisa nem plantar. Ela dá um cipó que vai daqui lá, 30 metros de cipó. Ela dá uma desse tamanho assim, quando vier amarela e já cai. Então ela gosta do frio? Do frio. Ah, que interessante. E essa árvore aqui é uma fruta, não é? O que é isso aqui? Ela chama ovália. Isso aqui é ovália? Ah, nossa, mas que folha grande da ovália, hein? Pois é. Olha só. Ela dá fruta, mas dá fruta isso aí. Tá certo.
Ô, Seu Antônio, quem que capina, que roça aqui? É vocês mesmo? Esse mesmo. Pedacinho é vocês. Aí hoje mesmo eu com ela, a gente vem trabalhando aqui, ó. Aqui mais verde, nós fizemos hoje. Aí depois a gente vem fazendo lá, onde você viu que gado lá, é uma estradinha aqui, ó, que desce. Então nós estivemos roçando e jogando aquele mato de dentro da estradinha, jogando lá pra vaca comer, porque ela disse que estava ali. Ah, por isso que estava ali. Eu também, assim, eu gosto de aproveitar, porque um capinho aquele um ali, muitas coisas que dá pra gente jogar lá pra vaca, vai perder, né? É. Então eu... É, mas na verdade não perde porque acaba ficando em cima da terra e então, protege também, né? Protege, vira adubo, né? É, que nem aqui mesmo aí, ó. Ó, deixa o caidano aqui, acaba tudo aqui mesmo. Uma coisa. Então tem aí, é que nem isso aqui, é maçã, esses pés. É maçã. Os pés de trás ali, né? E dá maçã, isso aí que você precisa ver como é que dá maçã. Mas dá maçã azeda, né? Não, essa azeda não é azeda, não. Não é azeda? Não, é de qualidade, meu. Eu tenho um pé lá da azeda, que é mais ali em cima ali. Mas isso aqui é tudo de qualidade boa. Essa aqui é aquela um que a gente compra no mercado. Gala. Que fala que é do amor. Maçã do amor? Do amor. Ah, aquela que é mais vermelha. É, isso. Ah, é? Ela dá miudinha, assim. Ela não dá graudona, não. Dá mas miudinha, dá vermelha. É, agora aquela pé dali, que é uma dia da grandona, assim, ó. Daquela um que tá bem rajada, assim, nossa. Ó. Nossa. Mas docinha. Não é azeda. E que não. Época do ano que dá a maçã? Ela usa sair aqui assim no meio de fevereiro, mas fevereiro. Tem, meio de fevereiro. Ô São Antônio, o senhor está falando que estava trabalhando com a Dona Maria Aparecida, vocês trabalham os dois juntos assim? Eu trabalho junto. É? Sempre assim? Sempre assim. Que gostoso, né? E agora eu estou mais ruim do que ela. Ela ainda está esperta para andar e tudo. Hoje mesmo ela estava trabalhando ali, aí eu peguei e falei, ah, né, vamos embora, vamos descansar um pouco, aí nós faz almoço, nós almoça e tudo. E aí eu disse aqui assim, ó, aí chegou aqui nesse lugar que nós subimos, que eu caí um tombo ali. Hoje? Hoje. Ah. Aí caí, fiquei ali um tempo ali, mas aí o chão ficou fazendo desse jeito assim comigo, ó, e eu não deu conta de chamar ela. Aí demorou, aí ela desceu aqui, e o bicho é mais perto. Eu facilitei e entrei lá. Ela já desceu aqui assim, a hora que chegou ali, eu tava levantando. Não. Mas ela viu o senhor cair? Ela não viu cair, mas viu levantar. Ah. Aí ela chegou lá e eu já tava levantando. Então ela tá bem mais perto do que eu ainda para andar, para trabalhar. Andar. Tudo. Agora mesmo ela ia lá nas casas, quase que ela encontra com vocês. Ela tava indo. Ela ia lá? Ia lá nas casas. E eu já não dou conta de ir daqui lá nas casas, não. Eu vou, mas eu não aguento voltar. Então eu já vou no Fusca, porque aí eu vou e volto, não tem nada. Ô, São Antônio, mas e se o senhor emagrecer um pouquinho, será que não ajudava? O ruim é que a gente é bom de engorda, bom de saúde, não é possível. Eu já fiz tudo para mais de... Já fez? Já. Comeu menos, não adiantou? Não adiantou nada. Aí a gente come menos, fica mais liviano, aí a gente podia andar, né, fazer mais movimento, mas não, eu já economizei o que eu pude para ver se... Economizei na comida e não deu certo. Não deu certo, não. E açúcar, o senhor come? Açúcar, assim, o gosto sendo doce. Então, se eu puder evitar, isso aí ajudava para emagrecer, viu? Ah, então. É. Mas no mais é só isso, que no mais a gente alimenta bem, dorme bem, trabalha, uhum. Coisa, e sempre a memória da gente já caiu um pouco, mas só que tem isso, a gente ainda pensa muito de fazer muita coisa, trabalhar, né, fazer muita coisa que a gente quer fazer, igual aqui, eu queria que essa parte aqui que você está vendo aqui é tudo meu, ó. Uhum. Essas árvores que tem aqui, tudo foi eu plantei agora, essas árvores é nova ainda aqui, ó, esses calipos aqui, é novo ainda. Ah, você plantou. Lá para lá eu plantei. Lá fora tudo, ó. Que área que vocês têm aqui, você sabe? É 10 alqueires. É bastantinho, né? É bastante. 10 alqueires é bem terra mesmo. É bem terra mesmo. Ah. Essa área que a gente lida aqui é um 5 alqueires e tal, vai tudo no mato. E o mato eu não tenho vontade mesmo de mexer. Nada. De deixar e ele... É, pode fazer aquele jeito que o senhor falou, né? Que eles pagam pra vocês deixarem a mata, é, né? É, então... E aí, isso aí é que acontece, né? Nós colhe bem pinhão aqui. Depois ainda posso te mostrar. Ali eu estou com 16 sacos de pinhão. Eu vi ali do lado do Fusca, né? Pois é. E ainda tem pinhão para me lidar ali. Mas aí acontece, o povo estava pagando 100 conto no saco de pinhão. Aí o governo inventou esse negócio de repor para nós. Então ele pôs o pinhão lá numa tabela de 4 reais o quilo. Aí eles pagam nessa média de 100, eles não estão pagando nem 2 reais o quilo. Aí ele está repondo para nós a diferença.
Quem está repondo? O presidente lá. Ah, o governo é, repõe. O governo, é. Tá. Então, está tendo essa vantagem aí para nós aí, que aí compensa em ter, que nessa pinheira que está aqui, eu tenho dois sacos de pinhão ali fechados. Que veio dela. Que veio dela. É. Aquela outra lá, mesma coisa lá. Então, a árvore dessa UMP ali, ela está protegendo a terra e está me ajudando também. Tá. Se eu cortar ela, o que, que dá na terra? Não dá nada. Aí eu ainda tenho que trabalhar ali na terra para me colher alguma coisa. Né? Então, eu tenho ela ali que me ajuda. Aí já tem essas outras coisas que eu não plantei. Isso foi Deus que plantou pra mim, eu tenho, né? Então tem essas coisas que você fala da Gila, né? É, então. Gente, deixa eu filmar essa Gila aqui porque ela é muito linda. Deixa eu fazer uma cena dela aqui. Depois você pode até levar umas duas lá no carro lá pra você mostrar pro povo lá. E eu levo. Eu, pena que não dá pra eu plantar onde eu moro. Eu tenho uma terrinha não, um pedacinho de nada. Mas não vai dar, porque lá não é tão frio igual aqui. Lá não é desse jeito aqui, sim, não. Mas eu bem que gostaria. Agora, desse jeito, só dá pra fazer doce? Só dá pra fazer doce. Só dá pra fazer doce. E se esperar secar igual cabaça, dá certo também? Não. Ela seca não, ou ela apodrece? Seca, não, ela apodrece a semente por dentro. Aí você tem que fazer um furo pra você derrubar aquela água de dentro. Que aí se você esperar ela apodrecer, que aí ela demora muito. Aí ela apodrece só um lugarzinho ali. Aí ela solta aquela aguaceira. Entendi. Mas dá um mau cheiro. Então é melhor já furar pra tirar antes, pra tirar antes. Tá. Ou então, se causa a pessoa for fazer o doce, aí é o que eu falei pra você. Aí tem que pegar, você depois que você fazer um furinho nela ali, aí você põe a coisa só debaixo da casca, você faz assim, a casca já vai espirrando um pedaço desse tamanho assim. Uhum. Quando você vê, você fica só com ela na mão, aquele arvinho limpinho. Tá certo, tá. Legal. Vamos descer lá pra mostrar a casa? Vamos. Que nós íamos na casa, nós viemos pra cá. Então, Ney, vamos passar por aí. Ah, o senhor quer descer por aí, que é mais fácil pro senhor? Aí, aqui, ó. Aqui essa carreira de arvinha que tem aqui, ó. Oi. Que é araçá? Araçá. Ah, que legal. O senhor plantou, o que, que é esse? O outro é tomate de árvore, tomate francês? De árvore, tomate de ló, né? Que fala. Tomate de ló, isso. Araçá. Esse aqui é o nossa, braçado. O tomate de ló dá bem aqui, hein? Dá. Olha só que lindo que só tá. Só que o ruim dele é que ele sai muito atrasado, aí agora que ele tá saindo... E vai pegar a geada. Pega a geada, aí começa de novo dali, lá o toco lá que matou o ano passado. Ah, matou do ano passado. É. Mas o ano passado deu uma geada fora do normal, né? Deu. Agora, o ano passado, nessa época, já tinha acabado tudo. Já tinha acabado tudo. Aquele entrou a neve nesse capinzazinho meu aí, ó. Uhum. Aqui não aproveitou um pé de capim. Secou igual esses montes que tá aí, ó. O chuchu também morre tudo. Morre tudo. Morre tudo. Tô vendo que tem chuchu ali. É. E aquela árvore que tem o chuchu, você conhece? A árvore que tem o chuchu? Eu não sei, que daqui não tô conseguindo. É engá, não? É engá. É isso mesmo, você já nossa, falou. Nossa, tem engá aqui. É. Eu pensei que engá não dava nesse frio, não. Dá. Tem desse e tem um que dá uma base grande, assim, com um cabo de revólver. Aqui aí, dá? Aqui no mato que tem, ó. E esse é o caipira mesmo, né? Nossa. É o natural. E agora aquele ali já é planta. Aquele é plantado, é planta. Ó. Eu tenho muda ali pra plantar. E... É igual aqui, ó, bem pra você ver como vamos é. Vamos lá ver, você tá querendo subir? Ah, o senhor tinha Yacon também aqui? Oi? Aquela batata Yacon? É, tem, ó. Olha só. Vocês comem aquilo de salada ou de legumes? É, às vezes o que eu ia te mostrar é que olha aqui o pinheiro. Você tá fazendo muda de pinheiro, né? Então, esse aí nós comemos quando ele tá bem maduro, ele é doce, né? Que nem parece pera. Uma fruta, né? Parece uma pera, né? É, parece pera. Mas ele tem que estar maduro, a casca dele tem que estar da cor do cisco aqui, ó. Sei, lixo, tem que estar bem escura. Essa casca, ela tá amarelinha por dentro, uhum. Aí ela é doce. Mas se arrancar ela meia verde assim, aí ela aguada. É aguada sem graça, né? É, sim. Olha, só tem maracujá aqui também. Também. O senhor consegue tirar maracujá aqui? Sim, consigo. Mas esse é aquele do roxinho do mato? É, do mato. Ah, é o roxinho. É, roxinho, miudinho, né? Do assim, miudinho. É. E gostoso, né? Esse maracujá, eu né? Eu tenho aqui, tem lá naquela pereira, lá. O senhor trouxe, ele tirou do mato, porque tirei ele gosta mato, de dar bem no mato mesmo, né? Que legal. Você tem bem coisa que é daqui mesmo, né? É, tudo daqui mesmo. É igual o caso, eles cortam candeia aí e falam, eles vão licenciar pra mim, fazer, liberar, pra mim cortar candeia, eu trazer muda de lá. Eu vou trazer muda de lá, não vai em frente, tem que fazer a muda daqui. Ali eu tenho. Seu ali Antônio, naquela... parabéns que você tá falando, tem que fazer muda daqui, não vai pegar coisa de outro então, lugar. É certo. Eu tenho ali candeia ali, que coisa ali, ali, na candeia tá nessa grossura que eu plantei ali. Às vezes fala, vamos cortar aqui, um que tá fácil, não, vamos cortar que tá difícil. A face, que nem vamos deixar pro
povo ver. Pode crer, muito é, bem. Olha aquilo, tudo é candeica, a pauleira lá, lá. Tudo é candeica, lá da semente, da muda que você está vendo. Eu vou lá, arrancar a muda, põe tudo no saquinho. De então, ela dá muda debaixo da semente é, da própria candeia da mesmo. Da própria candeia. Aí, né, é tira, fácil. De... Agora, se a pessoa tiver pressa de arrumar, chega lá, corta ou quebra o galho dela na ponta, que está com flor. E aí não perde, né, de dar flor. Aí chega aqui num lugar qualquer e faz um capinadinho assim, que nem isso aqui, faz uma rodinha. E sacoia aquela flor ali, aí nasce tudo que é a muda. Nasce. A espora que está desse tamanho, a gente arranca ele, passa num saquinho daquele lugar. Não, não. E... Então o senhor tem feito muda de candeia? Tem feito candeia disso aí. De, ah, de, se o senhor tivesse muda de candeia aqui, eu queria levar para espalhar para lá também, para o meu lado. Lá tem muito pouco, que eu acho que já acabaram, né, com a candeia lá. Porque lá no meu lado é, tem menos, né? Sim. Mas eu já achei na mata, sim. Sim, não, mas aqui é fácil de arrumar muda. Aí, hoje eu não tenho ar no saquinho. Ah, mas no aí jeito, por aí né? Fora, e tem mudinha desse tamanho, tá. No jeito para arrancar e colocar. Isso aí só não é tratar uma ocasião de você vir, eu faço a muda para você aí. Não, tá bom. O tanto que você quiser. Vamos ver se a gente fala com o Valdeci ou com a Marília. Pois é, então. E essa matéria orgânica que você vai roçando, você vai deixando aí do lado mesmo? Eu vou deixando do lado aqui. Para adubar as áreas. Agora que eu vou passar a enxada lá, aí eu espatifo ele. Aham. Uhum. Eu tô vendo que você tem samambaia. Alguma vez vocês comeram broto de samambaia, não? Não. Mas já ouviu falar que come. Come. É. Eu já ouvi falar. Tem um aí que a gente faz e pega, ela dá na ponta, aquele que é o que dá para fazer o chachim. Eu sei. Ela dá na ponta. Aqueles enroladinhos. Aquele lá vocês comem? Não, aquele um aí corta ele, aí corta ele miudinho para se pôr numa vasilha, pôr para cozinhar, e cozinhar fica mole. Aí ele torna passar aquela escumadeira nele, tira ele, os pedaços, e aí você pode pôr uma coisa qualquer lá que você quiser pôr. Um tempero? Um tempero, mas um tempero assim de produto para cabelo, ou então para passar. Ah, não nele. É para comer então? Não. Pra que é? Ele dá esses produtos pra você... Pra beleza, pra conservar a pele, o cabelo. Pele, é. Porque é uma gosma que sai, é isso? É meio que, geleia, assim. Então, aí, só que aí você pode pegar um produto, o óleo de comer, o óleo de temperar a comida, você põe uma média nele lá e deixa ele ferver de novo. Aí ele vai passar meia-meia o produto de lá, no de cá. Passar ele, no óleo. Aí você guarda ele, não, coisa. Aí sempre você passar assim. O senhor usa isso? Eu já cheguei a usar, assim. É. E esses um comprado eu não uso nada. Não. Eu não uso shampoo para lavar a cabeça, que nem nada, não é no sabão. É sabão. Sabão. Sabão daquele sabão Minerva, aquele sabão IP, do né? Minerva. É, só do Minerva mesmo que a gente usa. É Minerva mesmo. É. Aí a gente usava daquele sabãozinho preto que fazia em casa. Sabão de cinza. Sabão de cinza. Aí, aí parou, que aí eles usaram fazer nesse outro modelo. Sim. Aí ele é muito bom. É mais rápido, né? Mas aí eu já não facilito, não, porque aí entra aquela soda. É. Aí eu falei, não é... Não é a mesma coisa. Não. O sabão de cinza, ele é medicinal. Esse outro aí, ele é muito ofensivo, eu acho, né? É assim. Aí isso aqui tudo é planta que eu faço. Aqui é planta de marmelo, olha. As mudas de marmelo. Também. Isso é muda de marmelo. Aí isso aqui é muda de marmelo. Eu vi pra cima o senhor tinha de cidra aí também, né? Tem também. Tem. Que legal. Aí a muda de cidra. Muita aí, coisinha. Aí a muda de ameixa, do jeito que eu falei pra você que eu faço aqui, ó. Isso aqui foi feito. Ah, essa aqui. Agora. Ah, enxertado. É. Esse aqui é enxertado. É enxertado. Aí, ó. Esse aqui é feito de garfo aqui. Esse é de garfo. É de garfo. Olha. Aquele outro ali já foi feito na base da borbulha. Da borbulha. Então as mudas que eu tenho aqui, tudo eu mesmo faço. Não compro, não. E o senhor aprendeu com os antigos. Eu nem sabia que os antigos sabiam fazer isso. Eu pensei que era coisa de fora que veio. Não. Foi gente antigo mesmo que já vinha. Ensinou, né? Que ensinou eu. Aqui, isso aqui é maçã, né? Não, marmelo. Esse é marmelo. Ele é bem parecido com a maçã. É. E vocês usam o pé de marmelo para sustentar o galinheiro aqui. É. E dá fruta também, né? Tem duas ali feito dele, ó. Vocês têm doce? Tem duas, feito? Tem a fruta ainda dele, ó, guardada ali. Que legal. Ali. Ele usa bastante até o... Marmelo é a região dele, é aqui mesmo, né? É, por aqui mesmo. Aqui, né, dá das duas qualidades, do antigo e desse um que está aí, é o argentino. Ah, veio de outro lugar, é, de então. Outro lugar. Aquilo é jabuticaba ou pitanga ali? É, jabuticaba. E dá jabuticaba aqui? Dá sim. A água de vocês vem por gravidade, não? É, da mina. Então, ela vem descendo, vocês não precisam de bomba, nada. Bom, vocês não têm não, energia elétrica. Já pega lá naquele ar lá. Dali ela vai lá naquela caixa lá. Tá. Lá na caixa. Aí a sobra dela que tá fazendo barulho lá. Entendi, tô vendo. Aí vocês têm um açudinho ali. Tem.
Olha o ninho da galinha aqui, que bonitinho. Eu gosto desses ninhos assim, adaptados. Olha que coisa bonita. Não tá chocando aí não? Não. Isso aqui é muda de cida. Isso é cida e tá com, não sei se é maçã ou marmela aqui misturada, né? Eu não sei diferenciar marmela de maçã, não. O senhor já olha e já vê, né? É, olha a chaiota. Gente, a chaiota ali. Agora, esse inhame ali, que tá aquele grandão ali, é inhame de porco, né? É, inhame de porco. Inhame de porco. Não come não, né? Não. Apesar que eu já ouvi falar que tem gente que come, né? É, eu já vi falar também, mas eu não... Mas é, diz que pica muito. É. Olha que gostoso. Aí não tem peixe não, né? Não tem. Nós temos... Eu já falei que não é pouco peixe. Mas essa água que toca uma usina pra nós. Ah. É que a usina estragou um negócio, o rapaz meu levou pra arrumar. Ah, então o senhor tem uma energia. Vai chegar aqui sábado, eu chego pra arrumar. Ah. E aí não tem isso, né? Pô, o bicho, aí a água entra, que a hora de chegar lá naquelas mãozinhas de vaca, morre tudo. Morre então, tudo, é. O senhor vai dar um... Aí eu vou beber, eu também aqui, deixa eu beber. Aí eu vou pegar um pouquinho. Bota um meio copo pra mim, por favor. Oh, e essa gostoso. É a água de não botar defeito. Nossa. Olha a água gostosa. Eu acho que isso aqui tem a ver com a saúde de vocês, viu? Mas eu vou passear lá na Aparecida, né? Leva a água daqui, por causa do negócio. Essa água é a água que nós estamos acostumados, nós fomos criados nela. Se você beber ela morna, não faz mais. Se beber ela fria, não faz mais. Não faz mais. Porque o organismo nosso está acostumado com ela. Tá certo. Então nós vamos passear na Aparecida, eu levo o garrafão de água e às vezes chega lá e fala, mas essa água está aqui, mamãe, eu estou aqui no meio. Mas é minha, boa, né? É a minha. Deixa eu filmar a casa daqui, ficou bonita aqui a vista da casa. Quer ver daqui, então fica mais bonito. Mais melhor. Quer ver, eu vou abrir aí, passa para ela para você ver aqui. Vai lá, arrume lá. Do outro lado ali? Da onde você está falando? Daqui? É. Ah, tá. Ficou muito legal essa casa. Tem dois andares, né? É. Às vezes os filhos vêm aí e posam aí, é isso? Posa. Por isso que a casa é grande. É. 6 quartos. 6 quartos? 6 quartos. Esses tempos atrás, então meu filho estava atrás, mandou trazer a energia. Eu falei para ele, não, eu vou dar jeito. Aí já levei a escritura, tudo, fiz o pedido lá para vir. Mas é caro, né? Ele fica carinho. É. Mas, só que aí estava para vir meio de graça, que eu ofereci dinheiro lá também. É. Falei, mas esse negócio eu pagar um pouco aí, não adianta esse negócio para vir. Mas logo o outro falou, não, pô, não dá dinheiro, porque eles são obrigados por lá para você. Então se você pôr dinheiro, eles vão enrolar para pegar mais. Pegar então, mais. Aguenta. Aí ficou, mas foi o garro demorar, eu falei que pega, arruma a usina. Arruma o gerador, né? É, aí eu culpo muito pouco. Ela estragou por causa de não culpar. É. Foi por causa de não culpar que estragou. É, ficar independente disso aí, não, então, não paga a conta. Mas aí eu peguei e falei pra isso, falei, eu criei vocês tudo, lá não dependeu disso, agora que nós estamos passando aí dois, vai culpar disso. É. Eu falei, acende a... Não carece. Não, mas nós vamos dormir cedo, quando muito tarde, 8 horas. Eles vão dormir. Eu falei, se ligar ela aqui, vamos por 6 horas. Está escurecendo. Vai coisar 2 horas só. Não compensa, né? Não. Passa o mês inteiro, ele não usa nenhum dia. E vocês esquentam água no fogão para tomar banho? É, na bacia? Serpentina. Serpentina. Ah, você tem serpentina. Ah, bom, agora sim. Escuta, ô, seu Antônio, aquela planta ali, ó, que está para trás do samambaia, tá vendo ali? Aham. Uhum. Como é que... Imbira. O senhor chama de imbira. Imbira. É, eu conheço por esse nome também. Ah. Usa para amarrar o feixe de verdura. É. Dá para amarrar até casa de pau-pique, não dá? Dá sim, foge aquilo ali. Legal. E ela, o nhame, eu acho bonito aquele nhame. Aquele... Ainda o mais interessante daquele nhame, que eu acho mais bonito, que lá está com as folhas daquele jeito. Quando chega no tempo da seca, que não chove, passa 30 dias sem chover, eu sento lá perto dele, fico olhando. Ele fica desse jeito assim, aí ele vira a folha daquele jeito. Ó. Lá ele está no modo assim, quase assim. Ah, ele fica assim para segurar assim. Água. É, aí eu fico sondando, sai uma gotinha de água lá, vem cá. Quando vier, sai outra gotinha dali, vem aqui. Vem outra daqui, daqui. Eu fico lá olhando. A hora que junta um copo mais ou menos de água aqui, a folha faz assim, despeja no chão lá e a torna voltar de novo, do mesmo jeito. Eu passo meia hora ali, uma hora, 2 horas ali em volta dela, olhando. No tempo da seca, eu falei, ué, esse que é o de plantar, então, na beira da água. Que ela legal. Puxa a água e torna despejar tudo ali. O dia inteiro desse jeito. O dia inteiro, mas demora quanto tempo assim para encher uma folha e para cair?
10, 15, 20? É, mais ou menos, vai até uns 20 minutos. Até uns 20 minutos. É, às vezes, quando é meio na parte cedo, não, na parte cedo... é mais rápido. De 5 em 5 minutos, ela faz isso. Quanto mais seca... aí depois, o sol vai chegando, vai enxugando, ela demora mais, mas aí, quando chega de uma hora dessa tarde, ela começa mais depressa de novo. Entendi. Aí pensa, falou, uma dessa não rouba água nenhuma, né? É. Não prejudica nada. Que legal. Embora que ela tá puxando daqui, mas ela tá puxando e devolvendo, né? É. Ela tá puxando e devolvendo. Certo? Ela depende da água para ir. Sim. E ela não precisa da água para cuidar, devolve. Que legal você observar isso, viu? Muito bom. Eu sou muito curioso. O senhor é curioso mesmo. Aqui também tem uma vista boa da casa, vamos filmar ela. Isso aqui representa que a gente está em Santa Catarina, no Paraná. Uhum. Que lá que eles gostam de fazer casa assim. Sim. É. Aqui tinha o costume de fazer casa de madeira antigamente? Não. De primeiro não? Não. Eu tinha toda a vida, tive essa vontade. Eu tive essa vontade de fazer a casa de madeira. É. Mas só que a terra não era minha. Aí quando eu consegui comprar em Delfim Moreira, eu comprei a casa, a primeira casa já estava feita. Aí que eu desarrumei ela e tornei fazer outra em cima. Mas minha vontade era isso, até no fim que eu peguei essa terra que eu falei, agora eu faço. Aí tinha uns pinheiros já morrendo, uns secos. Então, até tem um lá no chão que né, derrubou, nem não deu para aproveitar que estava ruim. Mas tem até a licença aqui dentro de casa que eu tirei. Certo. De usar o pinheiro. E como é que serrou? O fio meu mesmo. Na motosserra? É, na motosserra. Ele tirou tábua na motosserra? Tábua. Caramba! Vamos descer aqui embaixo, é. Aqui os dois caras conversando lá, eu tô perdendo a conversa, vamos ficar com o senhor já. Olha que bonitinho. O que é esse paiolzinho? O que tem aí dentro? Esse aqui era uma casinha que era de eu trabalhar com queijo. Ah, o senhor chegou a trabalhar com queijo? Eu trabalhar. Então, o queijo de fazenda, que eles falam, a casinha era de tábua. Ah. Porque o queijo de fazenda, ele tem que madurar logo, né? E se põe ele no lugar frio, ele não madura. Tem que ser assim. Tem que ser assim. Respirar caso, também, né? E aí, o dia que a gente tirava o queijo, levava para vender, para... Aí, o que que a gente fazia? Pegava uma mangueira de água, que até tem a mangueira ali, né? É só tirar de lá, destapar ela. Aí, só cava a água por dentro dela, tudinho, passava uma coisa nas tábuas, ficava tudo limpinho de novo. Quando era manhã, aí começava de novo. Fazer e pôr na. Aí faz a prateleira para depois ele. E os queijos ficavam madurando aí? Ficava ali. De 8 em 8 dias. E o rato não comia, né? Não entrava aí? Não tem rato aqui? Não, aí era tudo limpinho. Eu aí sei, mas o rato. Não, mas aí ele né, capinava aqui em volta, tudo aqui, tudo limpadinho, tudo limpinho. Aí ele não atacava, não. É mesmo? É, não atacava. E outra, a gente fazia a prateleira, mas a tábua. A tábua, né, prega um grampo daquele negócio assim. Ah, tá, não dava assim. Pra ele chegar. Aí passava um arame desse arame fino. Ficava no ar, pendurado. Não tinha jeito dele descer. Não tinha jeito dele descer. Então. Ah, bom, agora eu entendi. Agora eu entendi. É porque o rato é praga ruim mesmo. Não, né? Ele. Eu tô achando estranho se eu falar que o rato não pegava. Olha que bonitinha essa casa. Olha, muito lindo aqui, viu? Eu vou filmar até com outro celular. Olha que gostoso. O senhor sentado aí. Ficou muito lindo. Olha, Cris, que linda a casa aqui. Muito legal. Ô, Cris, eu tinha que ter dado o celular pra você. Pra você gravar. Hã? Se quiser que eu vá filmando agora com o celular. Eu quero. Porque a dona Maria parece que tá falando as coisas e nós estamos perdendo, né? É. Olha que gostoso. Ô, seu Antônio, eu tô vendo o senhor sentar aí. O senhor senta de tarde depois do serviço, o senhor vem sentar aqui? Entendi. É aqui que o senhor vem? É. E o que, que o senhor fica pensando? Ah, pensa na porção de coisa. Aí a gente já fica pensando que não quer ficar velho, não quer ficar doente. E é uma porção de coisa, né? E os planos? Então. E os planos? O que, que o senhor imagina fazer daqui ainda? Ah, eu imaginava que se eu pudesse, eu tivesse vivido por bastante tempo, eu ainda queria fazer muita coisa aí, fazer um poço ali de peixe. Mas o senhor não sabe se tivesse vivido por bastante tempo. Você está com 72? É, então. De repente tem mais uns 20, 30 aí, ninguém sabe, né? E pode ter só uns 2 dias também, né? Uns 2 dias de vida. Pode ter, né? É. Pode ser que a gente, então, a gente vai embora. Na hora a gente faz um punhado de parafuso, mas tem que pensar e ele é igual aquele negócio de ir lá e voltar, né? É. E voltar para pensar as coisas. Tem que pensar nas coisas que vai e nas coisas que vem também, que tem muita coisa. Eu vi ela abrindo a porta ali, é de correr a porta, né? É, entra aqui. Que legal, com licença. Olha, gente, que gostoso aqui. Quando, às vezes, quando tá de chuva, dando aquele chuvão feio mesmo, que barulhão, às vezes eu até gostava de ficar aqui e não ia barulhar a chuva.
Amortece o barulho? É, amortece. É mesmo, né? E aqui, né, é mais quente que lá também. Agora que tá fria lá em cima, lá é muito mais frio que aqui. Porque aqui tem a madeira. É, tem a madeira. E aqui, aqui tem mais contato com o chão, né? Uhum. E aqui já não tem muito, só com as madeiras. Que legal. Olha só. Posso filmar o quarto? Pode, que pode. Gostoso. Ela já abriu, né, o quarto tudo. Então isso aqui, quando a família vem, ocupa tudo. É, ocupa tudo. Sim. Seis quartos o senhor falou que tem? Muito legal. Agora a gente vai por aqui. Esse quarto aqui é igual ao outro. É. Olha que bonito. E ele fez com a madeira enviesada, né? Pois é. Então, ficou tudo serrado na motosserra. Tudo serrado na motosserra. Nem lixou, nem nada. Não. E ela por fora tá feia porque... aí nunca, mas aí por dentro ela tá novinha do mesmo jeito, né? Isso não, vocês não passaram nenhum óleo nada, lá? Nada, não passei nada. Mas podia passar agora, podia, né? Para preservar a madeira lá por fora. Vai durar então, muitos anos mais, né? Pode ser, né? Vamos ver. Ô, seu Antônio, esses esteios aqui que o senhor falou, isso aqui é candeia? Candeia, tudo candeia. Ali a viga é araucária, né? É o pinheiro mesmo, né? Ah, você fez a janela assim, que bonita. Fez um muro de arrimo ali com tijolo, com pneu. Né? Muito legal. Gostei desse lugarzinho. Aqui é o banheiro? Aqui nem ia fazer outro banheiro aqui, ó. Ia fazer? É, tá no jeito aí. A hora que nem resolvia fazer, nem faz. Resolvia, faz. Ai, que bonito esse nicho aqui, né? Pra colocar. Eu fiz na intenção de guardar uns garrafões de pinga. Aqui. Mas a mulher não deixou? Não, ela deixava sim. Mas aí, né, depois eu resolvi falar, né, não põe outra coisa, né? Que a pinga deixa muito na vista, assim. Tem gente que pode, né? E tem gente que não pode nem beber, né? Na casa da gente, assim, né? Então é melhor não deixar ela na mão. Deixa ela escondida. Deixa ela escondida. Não vamos falar onde que ela tá, né? Venta. Olha que gostoso a escada de... Essa é a escada de pinos, não é de pinheiro, né? Não. Nossa, mas essa casa de repente ficou grande, né? Pois é. A gente chegou aqui, eu pensei que era uma casinha pequenininha, mas ficou grande. O pior é que eu sempre falo, a casa de madeira do jeito que a uma ali, se for fazer e ela hoje, fica muito mais caro que de fica, se você não tiver madeira, fica. Fica, a madeira tá muito caro, né? Tá caro. Com licença. Eu quero ver esse fogão depois. É, isso do meu armário, né? Sabe que joga esse armário fora e compra um novo. Falei, não, quero meu armário velho. Ah, mas esse armário tá muito lindo. Não, eu brinquei assim com esse. Isso aí foi feito no facão. Não tinha nada do que meu filho fazia. Fez minha mesa, cadeira, essas coisas, fez no facão. Ah. Falei, pra que eu vou jogar fora agora e vou comprar um pra um pouquinho? Deixa meu velho. Ô, dona Maria Aparecida, e esse fogão aí, quem que fez ele? É o Dair, é o Kine. É? É. Por que tá tampado lá? É que quando eu termino de fazer comida, eu empurro as brasas lá pra dentro. Ah, pra não dar fumaça às vezes? Não, é que às vezes a gente deixa a porta aberta, começa a ventar com as fumaças. Ah, assim. Então assim você aí joga pra fora. Aí eu tenho que pôr dentro. Tá certo. Que legal. E esse fogão, a senhora tem forno aí, não tem? Tem. Ah, tem um forno. Tem um forno também que foi feito sob encomenda, né? É. Tá quentinho até aqui. A senhora de primeiro? Não tinha forno, né? Fazia bolo na panela? Na panela de ferro, é isso mesmo. Testinho de brasa. A senhora já fez? Um testinho, assim, todo dia, a gente já sabe, no outro dia de manhã, eu ia pro serviço, né? Tinha que levar pra tomar café no serviço, só feito no... Na panela. Na panela. E era panela de ferro, não? Panela de ferro. Panela de ferro. Olha que bonito esse armário, gente, eu adorei esse armário aqui. Suas panelas bem areadas, hein? Que... Ah, hoje não dá pra arrumar que eu saí assim, eu não, né? Mas tá bem areado que eu tô falando, né? De horas, foi 6 horas pra vocês irem. Ah, as fotos como que era? Foi da casa lá onde eu morei. Ah, tá. Olha o tanto de gente que juntava lá. O que é isso? Isso aqui era um Santo Cruzeiro que estava levantando. Estava levantando o Santo Cruzeiro. Alô, daí o meu trepado no Santo Cruzeiro. Ficou lá em cima. Eu tava lá. Aí, ó, que jeito que era lá. Nossa, não tinha quase nada em volta. Não, era gostoso, lá tudo limpinho. Aí tem isso é o lugar que nós passamos lá agora. Isso, lá tem as casinhas. As casinhas. Que agora ficou um matinho fora. Não, agora acabou. Eu falo pra isso, acabou. Eu vou lá, eu tenho tristeza. Tem tristeza de ver que jeito que tá, era, né? Bem arrumadinho e agora... Aí, ó, que gente, ó. É. Aí, ó. Agora aqui tá dando pra ver ali a casa. Nossa, mas tinha mais casa, não era só aquela? Era três. Era três. Deixou cair uma, agora tá só com as duas. Ah, deixou cair uma, tá.
Essas casas não é de pau a pique, é de tijolo? Não, é de tijolo. Tudo tijolo? Tudo tijolo. E foi meu filho que fez. Ah, foi o filho seu? Ele fez, foi o Dair. Ele era criança quando ele fez. Deixa eu ver aqui. Aqui é o campinho de futebol desde. Ah, era ali atrás da casa que, ali. Não, é ali, logo que vocês passam a ponte, daquele lado ali virou mato também. Virou mato, tá. Eu falei, juntava a turminha pra vir brincar. Só a família? Os amigos? Não, os amigos que saíram de lá tudo, vir, né? Brincar com eles. O que, que o senhor Antônio estava querendo mostrar lá, que eu não sei. Ah, pode ir lá ver. Vamos ver, que ele estava querendo mostrar alguma coisa. Olha, o ralo, o serrote. Vocês fazem pamonha aqui? Agora faz tempo, nós não fazemos, porque nós era gente de plantar, mas nós plantava e fazia pamonha. Fazia pamonha. Ah, era bolha, pamonha, era bolha. E esse arreio aqui, de quem que é? Mas vocês têm cavalo aqui? Sim. Ah, é? O cavalo está solto aí. Tá. Nossa, gostoso. Nossa, muito gostosa essa casinha, viu? Então. Muito aconchegante ela aqui. Vocês pensaram de botar forro ou não? Oi? Vocês pensaram de botar forro nela? Não. Não. O frio não assusta vocês, pelo jeito? Não. Vocês são acostumados? É, acostumado. E aí o fogão de lenha, quando acende ele lá... Esquenta a casa. Esquenta a casa, tudo, né? Esquenta a casa inteira. Que bem. Vamos chegar pra cá. Nossa, que bonito, viu? Olha o tamanho da televisão, gente. Essa televisão não funciona. Funciona, mas funciona a rádio. Ah, funciona a rádio. Já foi televisão um dia, já né? Já foi televisão. Agora é rádio. Agora é rádio. Legal. Tá casinha de onde? Cadê? Ah, isso aqui. A senhora passou um barro branco nela? Passei um barro branco nela. Que legal. Isso aqui não é vocês, não. Não, não, esse é o meu pai e minha irmã. Seu pai e sua irmã. Esse era meu pai, minha irmã e minha sobrinha. Uhum. Vamos lá que você está querendo mostrar. O senhor você não anda de chapéu, não? Oi? Você não gosta de... Ando também. É, ah, tá, porque você tava sem chapéu, tava sem... Olha que varanda gostosa, gente. Olha só. Olha que delícia. Muito gostoso. Vai pro outro quarto. Ah, isso aqui, você vai contar isso aqui, a história desse negócio aqui. Você já usou isso aí? Já. E é isso, Antônio? Ah, eu gostoso de trabalhar com ele. É? É. Trabalhar de dois. É, de dois. Você já cerrou com isso aí? Já trabalhei muito tempo aí nesse pinheirão. Eu trabalhei na idade, nessa idade mesmo, dos 15 anos, por aí fora. Trabalhei ali também, o dia que não faltava camarada, eu aqui ia. O senhor chama isso aí de serra? É, traçador. Esse é o traçador? Traçador. O traçador. Aí tem a serra e o serrote, né? E qual que é a diferença da serra para o traçador? O traçador você tem serra aqui, ó, um de lá e o outro de cá. E a serra você tem que trabalhar em cima da madeira aqui, ó. Eu trabalhei com ela. Ah, embaixo, então, isso. E esse é o traçador? Esse é o traçador. Que legal. Gente, olha que vista gostosa que o São Antônio tem aqui da janela. Aqui, vamos ver que aqui tá bonito também. Muito gostoso aqui, São Antônio. Eu já gosto de roça agora, um lugar tranquilo igual esse, que você não escuta barulho de vizinho. Não. Nada. Não. Não tem ninguém pra encher o saco. Não. O dia que eu acerto e vou dormir lá embaixo, lá aqui no São Bernardo. Escuta lá... menos. Ah, não. Aí você fica não estranha. É estranho. No São Bernardo, que São é um bairrinho titico lá. Que legal. Que pássaro que tem de noite aqui? Urutau? Tem urutau? Não, só tem o jacu. O jacu? Mas à noite o jacu não faz barulho, faz? Não. Não. É, de noite que não vê barulho de nada. Não? Vezes, quando vi um barulhinho, é onça. Onça? É onça. O urro da onça? É. Como que faz a onça? Não, ela aqui não chega a urrar, não, que nem essas grandonas que tem pra ela. Aquela mia que nem gato mesmo. Ah, ela mia que nem gato? Miau. Miau. Sei. Interessante. O senhor conhece o urutau? Aquele... Não. Que faz... Ah, sim, eu sei. Aqui tem, mas é difícil de... Difícil de aparecer. É, ele na parte da noite, isso. Ele abre a boca e fica fazendo isso. Aí os mosquitos vêm e vão entrando, né? É. Ele tem a boca fedida. Aí vai entrando, a hora que enche, que tá ali. Tem a boca fedida. Fecha. Ah. A boca, mas engole ele, aí depois torna novo a abrir. O senhor não viu isso fazer? Falar não, com não o já vi fazer. O senhor já viu? Já viu. É assim, quando o suor tá apontando, ou no escurecer, que junta bastante mosquitinho, porva, aquele... Ele abre a boca porque é fedida, eles pensam que é carne e vai lá. E aí entra tudo na boca dele, assim. A hora que enche bastante, ele faz, fecha. E engole. Engole. Que legal. É o bicho, é esperto. Escuta, esse urutau, o senhor já viu ele? Ele parece que é um pedaço de pau, né? É, parece. É esse mesmo, né? É, isso mesmo. Que legal. Olha, gente, olha que linda essa araucária aqui. Isso aí, como é que o senhor sabe que é macho ou fêmea, pinheiro? É que ele dá, né, o pinhão. E ele dá um imbigo também, dá um imbigo comprido, sim. Quando dá pinhão, é fêmea? É.
Quando não dá pinhão, é macho. É, aí dá o imbigo. Dá o imbigo. E ele culpa do imbigo, que o imbigo dele... Dá no então, meio? Dá, oi? É no central, assim, não, o imbigo? Não, ele dá aqui na ponta aqui do susunto. Ah, na ponta do galho mesmo. Entendi. Eu tinha te mostrado. Mas ele dá ele, aí quando ele vai madurando para cair, ele dá um pó amarelo. E aquele pó o vento carrega e joga nas pinheiras. Isso. Para granar o pinhão. Esse é o macho. É o macho. É. Que legal. Mas então, mas aí ele faz. Isso aí, esse imbigo, ele dá antes, né? É. Antes de formar o pinhão. O pinhão, Bem ele antes. Sai junto. Quando a pininha está desse tamanho assim, ele também está desse tamanho. Isso, aqui, aí vai crescendo, a pinha vai crescendo e ele cresce mais rápido. Aí ele quando está num tamanho desse um, dentro de 2 meses, aí ele já está desse tamanho assim. E já madurando. Aí eles farinham, ele uriça. Eles farinham. É. Aí vamos soltar aquele pó. É só, será que é só o vento que leva? Você já viu algum passarinho que vai mexer ali? Não, é o vento. Não mexe, é o vento. É o vento mesmo. Que legal, São Antônio. O senhor observou isso sozinho ou alguém contou para o senhor? A gente, mais ou menos, a gente observa as coisas meio sozinho mesmo, né? É. Porque tem muita coisa aqui que se a gente for perguntar lá para o outro lado, lá do outro lado, aí não sabe, não é mesmo? É, então tem que ser a gente mesmo, tem que foi a sua curiosidade. Igual ali, aqui tem uma flor ali chamada liro. Então ele madura aquela coisa igual uma bainha de feijão. Certo. E ele, você abre ele tem aquele negocinho por dentro, assim, igual um algodão. Uhum. Mas ele tem um cabinho assim, em tipo de um guarda-chuva. Sim. E vocês pegam, eu abro ele assim, você sopra ele, assim, ele sai que tanto avando. Aí o vento vai levando ele lá no lugar certo. Onde que ele vai nascer? É, porque Deus faz as coisas do jeito dele, né? Tudo bem feito. As coisas. Então ele já fez ele daquele jeito, porque aí ele sabe que ele é um guarda-chuva, se o vento carrega ele da gente, some, né? Então é a mesma coisa. E ele também faz, ele abre, ele fica lá aberto, mas ele não cai. Ele fica lá, a hora que dá um vento, aí ele sai de lá. Ele já sai e já vai avando, vai avando. Aí ele perde a força lá e cai lá no lugar que precisa dele. Né? Perfeição, né? É. Que legal. Muito bom, São Antônio. Essa casa tem quantos anos? Ah, deve estar com uns 12 anos. Ah, tá durando bem, né? Pois é. Se bota... que nem os esteios de candeia, aquele um lá. É, aquele lá não. Nem os bisnetos meus não viu o fim. A candeia tem um negócio, essa candeia que nem tem. Ela tanto faz, essa, o que está fincado no chão, ela está tudo verdinho, do mesmo jeito. Da árvore, tanto tá faz, está no chão ou está no ar? Tanto faz. Pode jogar dentro de um poço daquele um lá e deixar ela 10 anos, você vai tirar ela, está do mesmo jeito. Igual aquele um mesmo lá. Então está 12 anos que ele está no chão. Lá. Ah, aquele ali que está jogado ali. Eu trouxe ele de lá e já era seco. Já era seco e está do mesmo jeito. É a mesma coisa. E canela preta? Tem também por aqui? Tem. A canela preta, que nem chama ela de canela prego. Prego? É, prego. Porque não aceita prego. Não. você corta ela, ela é cheia de veia, igual você cortar um peixe, a carne do peixe, assim, sei. O filé do peixe, uh-huh. aquela escama da carne de um jeito, daquele, aí não entra prego, você entra, bate o prego nela, o prego entorta tudo. É. Né? Então, interessante. Nem tem aquela mesa que tá lá embaixo, é feita dela. Ah, é? É. Ah. Não tem prego, não. Aquela é feita. Encaixe. É só encaixado. Só encaixado. Não aceita prego, não. Que legal. É. Agora, canela preta, canela prego, né? Tem umas partes mais claras e outras partes mais escuras? Não, aí tem vários tipos de canela aqui. Então tem a canela prego, tem a canela rosa, tem a canela... Sassafrás. E já tem uma aqui, que eu falo que é canela bosta. Que é fedida. Fedida. Uhum. Se derruba ela, é a mesma coisa que o cara chegou e sujou na roupa. Né? Aquele fedor. Daquele jeito. Aí depois que ela você faz o trabalho com ela e tudo, aí ela vai chegando na roupa e acaba o fedor. E a mesma coisa da canela sassafrás também, que é cheirosa, né? É cheirosa. Ela é cheirosa. Mas a sassafrás, ela para o cheiro, mas se você machucar ela, ela torna ter cheiro, né? E essa outra, ela cheira fedor ruim, mas aí você trabalha com ela, quando acaba mesmo de uma vez. Aí não... Vocês botavam canela sassafrás na pinga, não? Chegava não, já bebia pinga com ela, mas não, ainda não pus, não. Não? Não. É gostoso, né? É. Eu tô lembrando porque, assim, eu vejo muita gente colocar cobra dentro da pinga, que diz que quando leva a mordida da cobra, aí toma pinga pra rebater o veneno, né? É. Você já viu falar já isso aí? A cobra, mas não é todas elas, não. A cobra usa, dá pra aquietar cobra de porco.
Ah, é? É, ela é uma cobra pintadinha de preto e vermelho. Ah, coral. Coral. É coral. É, é essa que o povo põe. É, essa uma que é. É também porque é mais bonita, né? É. As outras não fazem isso. Diz que ela é lerda daquele jeito, mas que é a mais venenosa deles, né? Ela é lerda, mas é perigosa. É. Mas tem a coral que é venenosa e a coral que não é. Só que aí a pessoa tem que conhecer, né? É, é. Então, então não é conhecer essa. Só essa uma que é pintada de vermelho e preto. E aqui tem? Tem. Que outra cobra que tem aqui? Urutu. Tem urutu aqui tem. Também. A caninana. Caninana também. Jararaca. E urutu tem o urutu peva, é amarelinho. E tem o urutu pintadão. Sei. Parece chimboto aqui, esse chimboto pintado. E tem o urutu. Cruzeiro. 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 O cruzeiro tem uma cruz, né? É. Não. A cabecinha bem chata assim, tem a cruz. Não. Brabo, né? Você nunca levou mordida de cobra? Não. Não. Aranha, escorpião, já não? Não. Também os, não. Aqui o escorpião já não dá. Aqui não dá não, escorpião. Da, do São Bernardo pra lá, já encronta. Ah, é? É, que é muito aqui frio. Tá o caranguejo. Mas aqui o caranguejo aqui, ele... Ele é meio lerdão, né, o caranguejo? Ele mexe com ele e já sai correndo. Sai, E agora ataca. Lá pra lá já tem o outro lá que ele mexe, porque ele vem na gente, tem, né? Aquela armadeira, né? É. Tá bom. Vamos descer, seu Antônio? Vamos descer, não? Vamos sair daqui, né? Eu não sei nem que andar que nós estamos. E esse quartinho aqui é o que a gente dorme. Vocês dormem aqui? Dorme aqui. Nesse pequenininho? É. Ah, não, mas ele vira pra cá, né? Por isso, é. Tá certo. Quer ver agora no outro fundo? Ah, vocês têm um lampião a gás aqui. Tá certo. Que gostoso, viu? Nossa, se vocês fizessem uma pousada aqui, ia fazer sucesso, viu? Já falaram pra vocês, não falaram? Tem gente que já falou isso pra nós. Gente. É. Mas vocês querem perder o sossego seu? É, então não. Não, não, então né? Não, né? Vai acabar o sossego mesmo, é, né? É, sim. Olha que gostoso. Aí essas arvinhas que tem aqui também, tudo era açaí, ó. Tudo era açaí. Esses dias até tinha que tava forrado o chão, né? Eu levava o saquinho cheirinho pra defumaria pra dar pro povo. O senhor gosta de araçá? Gosto. Por isso que o senhor plantou. É. E aqui dá dele e dá de um outro que aquele parece pesco. Um meio azul, meio roxo, meio colorido. Dá uma fruta mais maior, assim. Isso, é. Esse já é mais do mato, eu já pelejei pra... Ah, do mato esse? Ajeitar a muda dele pra me trazer pra cá. Não deu certo. Não deu certo ainda. Só no mato. É, agora eu rocei uma partinha lá em cima, em roda de um pé. Lá tem três pés, nessa grossura assim, ó. Dessa grossura? Só as catas. Ah, ele cata lá quando ele cai. Quando ele cai. Tá. Aí eu rocei lá e deixei que tinha muita fruta. Eu falei, vou roçar isso aqui, deixar roçadinho, limpinho, daquele jeito, que aí vai nascer essas mudas aqui pra mim tirar ela e trazer. Aí eu quero formar também uns pés dele. Que legal. É. Seu Antônio, olha, eu gostei muito de ter vindo aqui, viu? Um lugar muito agradável. Vocês também são muito legal. Já receberam a gente assim de braço aberto. Aqui o outro arreio. Outro arreio. É, viu o que é agora? Dá pra olhar aí? E quem que anda a cavalo, senhor? É. A dona Maria também anda? Elas dizem, anda, tem as netas minhas. Ah, elas gostam, né? Lá do Rosário. Sim. Nós estamos lá no Rosário, eu tô lá no Rosário. Ah. O Cristiano mora lá, né? E eu tô hospedado lá. Ah, sim. Bom, olha que banquinho gostoso, gente. Olha só. Você não quer sentar um pouquinho ali? Senta ali pra fazer uma fotografia. Depois tem que fazer a fotografia do senhor com a dona Maria Aparecida. Olha que bonito. Ficou lindo. Eu quero o senhor com ela depois. Vamos ver, escolher um lugar bem bonito. Só que fim de semana, sábado e domingo, vou trazer uma turma de gente que vai vir passar aqui. Comer e beber aqui, ficar aqui para nós comer. Aí nem tanto, né? Aí vai dar problema. Aí eu tenho medo dessas coisas, eu tenho medo de dar problema, coisas, de jogar a gente meio. A gente não, né? Não foi criado assim. Foi meio, a gente tá no bolo danado, né? Não, não. É. O Cris conversou muito com ela aí? Eu tô aqui também, né? Tirando as informações. É, nós conversamos aqui, ele tirou. Ela me mostrando as fotos, contando as histórias. Eu gravei aqui uma história boa. Legal. Ô, gente, eu acho que nós conversamos bastante, né? Eu tomo muito seu tempo, eu acho que vocês vão trabalhar agora ainda. Não, hoje não. Não, hoje não vai não mais. Tomar, não, vocês não querem tomar um cafezinho? Toma um cafezinho. Você toma, Cris? Não, é do café. Já foi, né? É. Então, a gente agradece, eu quero agradecer a vocês. Vocês foram muito simpáticos de receber a gente. Se quiser um almoço, a gente arruma, pra nós não custa nada. Então, e eu queria que vocês assistissem o filme, nós vamos passar como é que chama? O link, né, para os filhos seus mostrar para vocês, aí eles traz aqui, vocês verem, vocês poderem ver, porque na TV Aparecida não vai passar, não. Eu queria que vocês vissem o vídeo depois, tá bom? Se vocês quiserem, me comprometam junto aí para mostrar. Ah, você traz aqui para mostrar?
Ah, que legal. Eu queria tirar uma foto de vocês sentado naquele banco ali. Acho que fica bonito vocês dois lá. Vamos lá? Ali ou aqui pra fora? Não sei, se pra fora tem outro banco? Não. Então, tem os banquinhos. Tem os banquinhos ali, ó. Tirar aqui, ó. Isso, é porque a luz tá bonita. Manete Ibiriçá. O que é Manete Ibiriçá? Ah, ficou muito lindo. Muito bom. Gente, obrigado, viu? De nada. Gostei muito de vir aqui. Manete Ibiriçá é apelido que eles põem, né? Que é os espantalhos que põem nas hortas, né? Ah, é isso? Ah, tá. Não, mas não, tá, não tem nada a ver com Manete Ibiriçá. Só se estivesse no meio da horta. Tá bom, gente. Obrigado. Tudo bem, gente. Tá bom. Tá bom. É que de primeiro eles fizeram juda e depois na lavoura para onde espantar, né? Espantaram. É, espantaram, espantaram. Passaram da rica na roça. Passou um tempo, passou uma chuva, deu uma chuva grande, uhum. E aí rodou. E ele levou lá numa borda do rio, lá foi lá. E vai um povo, diz que pescando, chegou lá, achou e ele falou, ué. Eu tenho que ajeitar esse negócio aqui. Aí carregou ele, tirou e já pôs ele lá no lugar, já fizeram uma igreja lá, pôs ele. Aí ele começou a fazer milagre. Só que era um santo, já virou um santo. Não, isso que virou ser milagre mesmo, fazia mudo. Que fazia milagre e tudo. Aí tinha um menino lá que era. Eu não sabia, não falava nem nada, né? O cara já fez pedido para ele lá, para ele curar, que o menino ia lá agradecer. Aí o homem pegou, levou o menino lá para agradecer ele, o menino não falava, aí chegou disse que o menino pegou da risada, aí disse que deu risada, e mas por que é isso? Ele falou, não, é que vocês estão querendo me enganar. Vocês estão querendo me enganar, esse santo não é santo, isso aí é uma netmira. Aí o menino falou. Aí o menino falou. Que legal. Mas foi um milagre também, né? Ele passou a falar. É. Vamos chegar, Cris? Vamos chegar. Voltar para igual ela estava, viu? Igual ela estava falando do aquela hora. Agora na hora de ir embora ele lembra dos calços, né? Da arma perdida, de uma vez saiu o cara, saiu de noite e foi buscar. Foi buscar uma parteira, que a mulher dele ia ganhar neném. Uhum. Ele ia andar um trecho de estrada muito perigoso, que tinha essa arma perdida. Diz que a arma lá andava, ela disse que a língua dela é muito comprida, nem que ela pisava na língua e se gemia. E aí ele saiu, os caras falaram lá, cuidado, você vai rezando, porque você vai encontrar a arma perdida no caminho. Aí ele foi, né, rezando. Depois ele disse que ele viu já um grito, ai! E ele já pensou, ele falou, tá ali o azar. Aí foi indo. Quando ele viu que ia encontrar, menos que ele olhou num barranco, que estava atrás de ir, ele entrou debaixo do barranco, ficou quietinho, lá no coelho, rezando. A arma perdida passou perto dele, se gemendo. Aí depois passou para lá, ele estava debaixo de um corpo seco, esse corpo seco falou, compadre do céu, dessa nós escapemos. Dessa nós escapemos. Dessa uma nós escapemos. Mas o senhor nunca viu nada mesmo, não, né? Não. Só a história dos outros também contada. E aquela onda que seu pai contava da. Quando eu, o pai dele parece que morava lá para. Como é que fala? Irmão? Não é. Virgínia, né? Não é bem Virgínia, não. É Santa Isabel. Porque lá, pai. Lá pro lado do Rio Manso, pra lá, esses lados. E aí ele disse que a mãe dele era parteira. Aí disse que um dia chegou uma mulher lá na casa dela e falou, olha, como é que chama dela? Sebastiana, né? Eu vim aqui pedir para você ficar com a minha filha lá, que minha filha tá ruim para ganhar neném, o marido dela não tá em casa, não tinha um para sair, mas se você puder, nós vamos logo, senão nós vamos escurecer no caminho, eu tenho medo de escurecer no caminho. Aí disse que ela já catou os remédios dela, catou as coisas dela, pôs numa bolsinha e saíram as duas. Disse que eles iam passar um trechinho bem feio. Eles queriam passar indo escurecer, não tinha casa, não tinha nada, né? Aí disse que quando começou a escurecer, estava chegando nesse lugar. Aí disse que a mulher falou assim para ela, olha aqui, 60 tais desses, que tinha uns cupim grandes assim, né? 60 tais desse cupim que está aqui, mais alto, e fica quietinha, fecha o olho, pega as unhas, fecha as unhas e enfia assim embaixo, assim, para não mostrar suas unhas, fecha bem a boca. Para mostrar o dente, né? É, não olha. Aí disse que ela fez, né, como a mulher mandou. E a mulher saiu, aí disse que ia passar uma porteira. Disse que ela viu, ó, que veio um fogo de lá para cá. Disse que aquele fogo veio e a mulher virou outro fogo. A mulher que ia indo com ela. Uhum. Virou outro fogo, disse que os dois fogos cantando no ar. Por cima da porteira, disse que bem alto mesmo.
Diz que uns fogo batia no outro, diz que era uma coisa de dois animais quando tava brincando, que soltava fogo pra gerador, né? Diz que batia e fazia aquele barulho. Diz que ela não aguentou, diz que ela falou, vou ter que olhar. Diz que ela olhou, quando ela viu aqui, diz que ela falou, nossa senhora, o que que eu tô fazendo aqui? E diz que o fogo vinha pra jogar uma lavareda nela, o outro fogo rebatia aquele fogo pra trás. Acho que foram uns 20 minutos esses dois fogos lutando lá. Aí daqui a pouco, diz que um fogo saiu pra um lado, o outro apagou, diz que ela deitou atrás, fez do jeito que a mulher mandou, não deitou, ela ficou deitadinha. Diz que a mulher chegou falando assim pra ela assim, você não levantou daí não, né? Você não olhou nada não. Diz que ela falou, capaz não olhar o quê? Eu não vi nada, mas já tinha visto tudo, né? Aí diz que ela falou assim, olha, e você não conta isso pra ninguém. Aí não conta o que você não viu, né? É, você não conta nada. Aí você falou, eu vou contar pra você. Aí que saíram andando, mas que ela rezando e põe morrendo mesmo, acompanhando a mulher, né? É. Mas aí já tá perto, já saindo no lugar que tinha mais movimento, né? Aí que ela falou assim, isso aí, eu não respeitei meu compadre, era cunhado meu e era compadre. E eu não respeitei, então ele virou o cavalo sem cabeça e eu virei a mulher sem cabeça. Então de vez em quando eu tenho que encontrar. E esse fogo, nós temos que brigar e depois nós separamos. Um vai pro seu lado, ele vira ele e eu viro eu. Mas você não comenta isso com ninguém, você nunca pode ser dito isso. Aí disse que ela foi, disse que cuidou da mulher veio no neném, disse que ainda ficou lá um dia, no outro dia disse que a filha saiu pra trazer, ela falou, não, agora você ainda caminhou sozinha, não precisa não. Disse que saiu cedinho, pegou o caminho e embora, falou, nunca mais eu ando junto com aquela mulher, nunca mais eu quero saber do que é a mulher. Aí se passou uns tempos, a mulher desapareceu, a mulher mudou de lá e desapareceu. Só foi comer comentar, né? É. Diz que desapareceu. Aí logo também ela morreu, né? Logo a avó dele era Sebastião, logo ela morreu. Quem contou essa história pra você? Ah, esse era o pai dele que contava, meu sogro. O pai dele contava. O pai dele que contava. O pai dele contava essa história pra gente. Aí depois que a mulher desapareceu, que ninguém mais tinha notícia dessa mulher, aí a mãe dele comentou com eles, mas que logo a mãe dele. Ele contava essa história pra gente, falava, diz que existe isso, mas nós nunca vimos, não. Aí falava, mas diz que existe. Todo mundo fala que existe, né? Yes. Ninguém nunca viu. E vocês nunca ouviram a história que eles falam de um chupa-cabra, que é daqui? Eu já vi falar. Parece que aparecia ali pro lado da região nossa também. Ah, apareceu pra muitos, gente, nós não vimos. Mas teve gente que falou que encontrou com ele, pulou no mato. Sim. Escondeu. É, eu que ele entrava em qualquer casa, né? A vida tava dentro de casa. É. Eu conheci dois rapazes que viram, né? Eles falaram que viram, que entraram na casa deles. E aí eu perguntei, mas por que vocês não fazem, não cortam o caminho por aqui, né? Aí eles falaram, não, a gente não corta o caminho porque tem o chupa-cabra aí. Aí como é que é? Eles até falaram o jeito que era, parece que é uma mistura de bode com gente, não sei. Mas é meio assustador. É lobisomem, né? Diz que tinha um rapaz que não tinha família, disse que saiu campeão de serviço, disse que não achava, até o capeta Luiz Lachar, que deu serviço para mim, eu pego o serviço dele. Aí assim, foi, daí por isso que contou o cara, né, que vinha vindo a cavalo, um metidão, bem arrumado, e já mexeu com o rapaz, e seu rapaz não trabalhava, o rapaz não trabalha, foi para quem de serviço. Aí eu esqueci o paquinho que estava que trabalhava, né. Aí que ele falou, então vamos combinar, eu te dou o serviço. Aí que falou para ele, falou, só que para fazer uns 3 dias que você estiver lá, né? Tem o teste para fazer. Aí que pegou e o rapaz foi, falou, nem faz o quê? Dia na teia lá, nem vai. Aí que pegou, quando venceu os 3 dias, disse que ele pegou e falou, aí eu uso o teste. Diz que tinha dois tanques, né? Um tanque de só de sujeira, de banheiro, que de coisa lá, e outro tanque de água fervendo. Assim, aí disse que o capitão chegou lá com um gancho desse onde eu passar, de roçar, disse que passava o gancho em cima da água, falei, ó, desse jeito assim, ó, e falava para ele, você vê qual é dos dois tanques que você vai pular, se é naquele um de sujeira ou naquele de água fervendo. Aí disse que ele pensou um pouco, falou, vou pular naquele um de sujeira, porque tipo, toma um banho, né? E pulando naquele um de água fervendo e ela. Aí ele pulou naquele mundo só de sujeira. Aí que ele chegou com o gancho fazendo abaixa a cabeça e chama aqui, tropeçou. Abaixa a cabeça, pura porcaria. E ele mergulhado. Ele abaixava, aí ele tecido a cabeça que ele passava o gancho assim, desse jeito, que se tirasse a cabeça pra fora, tirava e lá longe. É, aí em Delfim Moreira tinha um homem que morreu esses tempos atrás, então ele falava para nós que um dia ele estava
assim, arriou no cavalo para ele sair. Diz que quando ele fez assim, quando viu, não estava campeando o cavalo. Aí diz que uma onça dessa grandona, disse que miou lá, e que ele desceu com o mato abaixo e desceu que nem um louco. Okay. Aí desceu, aí diz que tem umas árvores, tem umas moitas que dá aí para ir, que chama ranha-gato, né? Só se pôr de espinho. E diz que ele desceu correndo de meio da onça, lá embancou numa moita que a onça, diz que vai um espinho de canzinho, vai com os olhos dele assim, e arrancou os olhos dele. Aí ele ainda falou, Deus podia ter feito nós com dois olhos, porque eu disse que nem uma vaca branca, sei lá, não fez uma pequena farta nos olhos. Chegou lá, que eles falaram para mim que, olha, e os olhos eu queria, estão com os olhos. Aí disse que ele voltou para trás e foi campear os olhos. Aí disse que achou lá. Aí disse que trouxe. Aí nessa época tinha um médico em Defumareira, que mas ele era da de Defumareira mesmo, o homem. Aí disse que levou lá no médico, aí ele falou assim, aí o médico pegou, fez uma limpeza nele lá e colocou ele de novo para mim. Mas só colocou ele ao contrário, tá aí ele pôs ele para ser assim, foi ele ao contrário. Aí falou, mas só para mim foi bom, porque aí eu ganhei algum um chegar para lá e o outro chegar dentro de mim mesmo. Ele falou, qualquer coisa que eu senti, eu já ia lá no médico pedir o remédio certo. Você já sabia o que era? Eu sabia o que era. Que legal. Que história boa. Gostei dessa história também. Um olho pra dentro, outro pra fora. Aí tinha um outro velho lá, que era lá de Morimelope, que também morou ali em Delfim. Ele, quando ele faleceu, ele estava em Delfim Moreira. Então ele falava que o povo falava que giava muito lá em Santa Catarina. Aí disse que ele falava, já um dia eu quero ir lá. Quando ia ser esse negócio de sajada, você ia mesmo. Aí foi quando foi um dia que ele arriou uma mula dele lá em Marmelope, 6 horas, da 6 horas de cedo, e saiu, né, aí lá em Santa Catarina. Aí ele andou o dia inteiro, a noite inteira na mula, no outro dia, 6 horas, chegou lá. Mas ele disse que chegou lá, disse que eu olhava, não via casa, não via nada, só aquela montanha de gelo. Né? Aí disse que ele andou um pouco, aí disse que pegou, dava encarangado, falou, vou descer para mim. A piapa mandou andar um pouquinho para movimentar a perna. Mas aí ele queria amarrar a mula, não tinha nada, porque era só uma lajeira de pedra, de gelo, né? Não tinha nada. Aí disse que no fim parecia uma cruzinha. Ele falou, vou amarrar essa mula aqui nessa cruzinha mesmo. Eu falei, dá uma volta. Aí disse que amarrou a mula na cruzinha e deu uma volta lá. A hora que voltou, o sol estava quente, tinha de retirar a jada, a mula estava amarrada naquela cruzinha da torre da igreja. Agora você está lembrando, né, Sandra? Mendou a fantasia. Ai, meu Deus do céu. Quando vem um atrás da outra. É, aí mesmo. Ele disse que saía lá de Marmelope e falava assim, na época de colheita de marmelo, saía de lá e disse que falava assim, vou lá no Paraná, eu vou comprar 1.000 burros. Aí disse que ia lá, não ia nada, saía de lá, vinha passear, eu fui moreiro, voltava. Aí disse que chegava lá e falava assim, eu fui comprar os burros, não achei, mas eu comprei 600. Tinha 600 burros, eu comprei, mas 1.000 não tinha. Aí o cara contou pra mim, falou, ele chegou lá, não tinha nada. Chegou nada, ele falou, eu tinha que comprar 600. Ô, gente, você sabe o que eu queria pedir pra vocês? Pra fazer uma cena de vocês na enxada, capinando um pouquinho? Só um pouco, só um minuto, tá. Só pra mostrar. Pode ser? Vamos lá. Vocês estão com roupa de trabalho mesmo, né? Ah, é. Mas vocês não querem mesmo tomar um cafezinho, ou comer? Na ideia tem duas de marmelo aí, feita de marmelo. Biscoito, vocês não querem comer? Eu quero experimentar o doce de marmelo. Uh-huh. Pode ser, experimentar. Eu vou mostrar o marmelo que nem comeu. Ah, tá bom. Eu tenho ele tirar a foto, né, pra mostrar. Vai mostrar como que é. Eu vou trazer aqui o marmelo, põe em cima da mesa de café. A senhora que fez o doce? É, nós fizemos. Eu tenho ele assim. É açúcar com marmelo, não tem mais nada aí. É só açúcar e marmelo. Tem que mais grosso. Mais grosso? É, tem um que a gente passa ali. Ah, entendi. É, tira só aquele nesse aqui e a gente passa só na peneira. Tá. Olha que legal. Esse aqui eu falei mais grossinho que a gente passa só na peneira. Entendi, esse tá. Esse é mais. É, e esse a gente tira. E esse aqui é o marmelo que dá aí, né? Esse é o argentino? É. Não? Um fala argentino, outro fala do uruguaio, nem sei certo como é que chama. Nossa, tem um cheiro gostoso, né? É. E o outro que é daqui, ele é mais redondo ou não? Ele é mais redondo, só dá miudinho. Só dá miudinho. É difícil dar um desse tamanho aqui, cara. Escuta, mas e o sabor? É parecido? Ah, o outro sabor. O outro é outro? O outro é melhor? Ah, o outro é muito. E o doce que nós vamos comer, qual que é? É desse aqui. É desse aqui? É aquele que é um, ele só dá...
é mês de janeiro. Aí, ah, e esse aí dá em outra época? É agora em abril, maio. Ah, um dá em abril, maio, outro dá em maio. Não, eu vou querer só o doce, vou experimentar um pedacinho. O senhor não parte um pedaço pra mim? Qualquer um, pode ser. Pode, qualquer pode, um pedaço. Pode. É que eu queria que eu ficar filmando, bom. Ele quer ficar filmando. Ah, sim. Eu já peguei aqui, já. É gostoso. É. Pouco açúcar. É pouco açúcar, tem que pôr pouco açúcar. Eu achei gostoso, sabe? É. Nossa. Não é gostoso, Cris? Mas eu vou ver desse aqui, ó. Esse que eu perdi, que fica mais. Mas eu acho que eu vou gostar mais desse grosseiro aqui. Não sei, não. Todo mundo gosta mais daquele. É? É. Porque tem os, as pedrinhas assim, né? Isso. Que aí esse a gente passa aí na peneira. Na peneira. É, e esse outro aí a gente aproveita aquela água que a gente passou na peneira, aí a gente apura esse aqui. Ah, entendi. Que é mais esse aqui parece mais comercial, né? Daquele e esse aí, a vitamina dele tá tudo nesse aqui. E ele tá só. Esse aqui é muito melhor porque esse parece mais natural. É. Esse aqui parece de lata comprado. É, não verdade. Parece? Muito bom. E aí, Cris, dá a sua opinião? Eu também prefiro. O grosseiro, né? Muito bom. Eu vou comer mais um pedaço. Tá muito tem gostoso. Tem pão? Vocês não querem pôr no pão? Não. Mas esse aqui dá um azedinho que é muito especial. É, ele é diferente, né? E ele já, esse que tá aqui já não parece aquilo, né? Não, é parece outro doce. É, parece outro doce. E esse aqui parece que tem menos açúcar. É. Muito bom. Vamos lá? Deixa eu lavar minha mão. Aí vocês querem pôr no pão? Eu não quero no pão, não. Ué, essa torneira abre, não? Ah, é aqui. É isso aí. Eu fui, tava fazendo no lugar errado. A de lá é quente, é de lá. Pode. Vou pegar mais um pedaço. Gostou, né, Cris? Esses doces assim já tem um saco quando aparece. Muito bom. Esse doce hoje que eles fazem por ali, só açúcar, né? E esse tá menos doce, tá gostoso, né? Vamos lá fazer a encenação? Vamos lá, vamos lá. Guarda então ele, que é sempre gostoso. O cachorro não entra e comeu o doce, não? Aí você puxa a porta, quer dizer, o cachorro entra aqui dentro. É. Pode ser qualquer lugarzinho aí. É, nem tem enxada, tá aqui do lado de baixo, aqui nessas pedras. Ah, tá bom. Mas eu posso trocar essa vida aqui pra mudar pra lá? Não. Não. Eu nunca pensei que o senhor pensasse de sair daqui. Não, não posso imaginar. Vocês lá na cidade querem comer um doce de marmelo, tem que comprar. Qualquer doce tem que comprar. E não é que nem faz. Aqui tem açido, aqui faz um doce aí. Nós ainda faz o queijo também aqui. As vacas você viu ali, nós quando vamos começar leite, no fim do mês fazer o queijo mineiro. Que vai, a vaca aí vai é parir. A hora que eu faço, né, faz o doce da açida para comer com queijo. Olha aqui. Inchadinha, caprichada, hein? É. Onde você vai rapinar? Ali no meio da. É, pode ser aqui. Pode ser aí mesmo, né? É, aqui mesmo. Ali é banhão, cabe na inchadinha, ele fica melhor, não tinha? Não, em qualquer lugar, ué. É a inchada que é boa ou é quem tá segurando a inchada? Quem vai ter a inchada, só que é boa. Não, mas se o caboclo não souber acertar, ele não vai, não. Eu vou pegar. Olha que bonito. Aqui é outro tipo de... De hortelã. De remédio, hortelã também. O elevante esse. É, levante. A levante. Vou levar um pouquinho disso aqui. Ele leva tudo coçadinho, assim, né? Não chega a afundar e ele... Ah, vocês pegam por cima só, né? Porque daí o mato nasce de novo. É, mas agora vem o frio, é só lá para setembro que tem que mexer de novo, né? Agora é de agosto em diante que ele começa. Nós não podemos trabalhar muito depressa aqui, senão aí o povo vai falar, vocês não arrumam para nós esses dois trabalhadores. Vão querer contratar vocês, né? Gente, tá bom, obrigado, viu? É isso aí.
De novo, obrigado. De nada. Até a próxima. Obrigado a vocês por vir visitar nós aqui. E o dia que quiser vir, estamos aqui as ordens para vocês virem. Pode vir até para almoçar com nós. Quiser posar aqui, pode vir. Beleza, nossa. Nós agradecemos, viu? Vamos mostrar a lamparina da dona Maria Aparecida. Isso. Maria Aparecida. Não, eu falo assim para eles que eu não sinto muita parte na. Só vai trazer aqui fora? Energia, porque eu já fui criado sem a. Vamos, eu quero saber como que vai ser aí, né? Tá. Como que a senhora faz isso aqui? Isso aqui é uma gordura? É, tipo, eu vou acender essa uma, aí eu acendo ela, entendeu? Aí eu ponho isso aqui, esse bastãozinho aqui, e aí eu acendo ele. Essa aqui não tá boa não, quer ver? Aí a gente pega e acende ele, quer ver? Vou pegar um pauzinho aqui e vou acender. Explica pra nós o que que tem aí dentro, vamos ver. Isso aí. Até aqui é areia. Aí eu pego a areia seca, aí eu pego e moio ela, aí eu pego e furo ela assim no meio e ponho esse paviozinho aqui. Aí depois põe o paviozinho, aí eu ponho a gordura ou óleo de. Que é um dos dois, dá tanta gordura. Gordura ou óleo? É, um dos dois. E esse paviozinho, que madeira que é, a senhora sabe? O nome dela ou não? Nós fala ele de. Barbasco. Ah, o barbasco. É. É o que dá a folha parece bem aveludada. Isso. E é uma florzinha amarela? Isso! Ah, é o barbasco. Aí, essa aqui acabou ontem à noite, hoje eu tenho que. Esse pegar. Barbasco, mas quando ele tá seco, né? Não, tem que pegar ele verde. Tem que pegar ele verde? Ele devia ser que não dá. Ele é verde. Esse barbasco não é um que a turma usava? Ah, é! De papel? Isso! Não é esse mesmo? É, entendi. Aí, ó, mas só que ela não fica assim, foguinho baixinho, aí ela vai aumentando. Vai aumentando, né? Agora, a querosene a gente usa muito pouco, é só mesmo pra acender ele, lá. Legal, gostei, aí, gostei demais, é. Quando o fogo tá aceso, aí não precisa nem acender que é um de querosene, a gente acende ali. E ela fica com a chama alta? Fica, ela varia daqui, só que não dá fedor de querosene. Ah, dá cheiro, não dá fedor. De. Não, ela dá cheiro quando tá fritando linguiça. Sim. Aqui, mesmo quando a gente frita as coisas, que põe a gordura aqui, né? É. Aí ela fica cheirando. Porque ela é gordura de porco, né? É, gordura de porco. É. Nossa, que legal. Ah, aprendi mais uma, dona Maria. Eu ia embora sem saber isso aí, viu? Muito foi legal. Bom. Foi bom, obrigado. Obrigado. Ah, já tá aumentando. É, já tá aumentando, é verdade. Pode chamar aquela areia também. Beleza. Pode pagar pra não gastar lá. É bom, gente. Nossa, eu gosto tanto de aprender essas coisas, dona Maria. A senhora já ouviu falar de uma madeira? Não sei se que fazia os três mastrinhos pra São Pedro, São João, Santo Antônio. A senhora lembra? Quando a gente era moçaiado assim, lá no bairro nosso nós fazia. Nós fazia os três. Enfeitava as massas. Ah, nós fazia para Santo Antônio, aí eu não achava que era. Quando era de São João, fazia para São João. Quando era de São Pedro, fazia para São Pedro. Fazia fogueira e o mastrinho. Nós mesmo fazia lá. E o que que pendurava no mastrinho? O que que nós pendurava? Nós fazia ele no. Não sei, numa madeira fina, assim, que nós conseguia levantar, né? Fazia ele mais baixo. Aí no mastrinho nós punha, pintava. Com carvão fazendo São João, fazendo a figura de São João no papel, aí nós fazia e punha lá no mastrinho. Mas aí vocês não pendurava milho, feijão? Não, não era esse aí. Aí nós não pendurava nada, não. Ah, tá. Aí era só o mastrinho. Entendi. Porque esses mastrinhos que eu tô falando, a turma falava assim que quando acabar a luz do mundo, a única madeira que vai acender é a madeira desses mastros. Nós guardava, era o restinho da fogueira quando sobrava. Aí você fala, guarda-te o som de São João, que quando vinha, ele fala que era escuridão, né? Vai vir o escuridão e só ele que pega fogo. Isso. Toda a casa tinha, guarda garmão, né? Esse e mais, é, tem mais. Que legal, eu nunca tinha ouvido falar do tição da fogueira de São João. Era o tição que sobrava. E o pessoal andava de descalço assim também, descalço, não? Descalço, passava até na fogueira. Passava na fogueira, descalço. Isso. É. E eu não cheguei a passar não, mas não. Vários primos passou. Diz que quem passa. Tem, diz que quem tem fé com São João queima, né? É isso que eu ia falar. Diz que não queima. Ainda bem que a senhora sabe. Legal, mas Maria. Mas hoje em dia ninguém mais acredita, né? Não acredita nessas coisas, né? Se a gente contar isso aí, você até caçou, né? Pra caçou. Que a gente. Ah, aquilo lá tá. Ela tá velha, os antigos. Tá maluca. É coisa dos antigos. É. Eu tenho uma sobrinha, que é a sobrinha dele, ela mesmo fala isso pra gente. Eu não acredito nessas coisas, não. Você cuida dos antigos.
Isso aí nem tem que acreditar no que nós estamos vendo hoje em dia, assim que ela fala pra gente. Pois é. Aí eu falei, mas a gente não conta, só, que nem nós aqui, né? Estamos conversando. Mas eu não vou sair contando o que passou, o tempo passado, né? Então ela não acredita. Mas tem algum igual nós que quer escutar, que né? Quer saber. Eu com ele conversando bastante, se ele gravou, não sei, conversamos bastante, essas coisas. Mas ele ficou com o celular assim? Eu acho que ele estava gravando. É, alguma hora ele falou que gravou, é isso aí. Obrigado, Maria. De nada, obrigado a vocês.